Fala pessoal, retornando aqui com o nosso Let's Play de Gears of War, contando aqui com a ilustre presença de Dominique, Moji Gamer. É isso aí galera, estamos aqui de volta nessa tempestade, né? E vamos embora então, Vinícius. E os caras ficaram se molhando desde o último vídeo aqui, né? Vamos lá. Vamos lá que o Marcos Fênix tá sedento por sangue. Bora. Caralho, vamos ter cuidado aqui, parece que por aí não dá. É por aqui. Bora, bora, aqui. Que eu quero matar monstros. Que eu tô com esse rifle, hein? Deixa eu pegar uma metralhadora aqui que fica mais suave. Pra que lado que é, Vinícius? Direita ou esquerda? Cara, não me pergunte. Falou pra gente entrar na fábrica, parece que é a missão. Onde é que tu tá, Vinícius? Eu tô aqui perto do carro. Procurando algumas coisas aqui. Não tá me vendo? Eu não. Eu devo ser cego. Não, é que tá escuro mesmo. Aqui na combizinha eu tô perto dela, ó, tem munição. Isso não. Bom, eu tô aqui adiante. Tô dentro de um gerador. Não, hoje já entrou no lugar certo, eu não. Tô aqui fora hackeando. Eu já liguei um gerador aqui. E onde tu tá, pô? Aperta Y. Não, não é Y, é outra coisa. Ah. Achei o monstro. Ah, eu acabei voltando aquela parte que eu fui lá. Está reto aqui? Eu achei os geradores. Parece que aqui deve ter outro. Não, não tem. Não, queria saber pra que lado tem que ir. Sei pra lá. Que não é. Aí, Vinícius, pra que lado que é? Vamos pular esse negócio. Ah, ali, ó. Aonde? Ali tem coisas pra fazer, eu acho. Opa! Opa! Vê esse barulho, é. Opa, Vinícius, ajuda aqui! Aonde? Bora! Oh. Tem uma perereca assassina ali, cara! Nossa! Ele é um explosivo, não mata ele pra gente! Cuidado nisso aí! Deixa eu pegar minha Colt aqui, minha Magnum, sei lá! Aperta o botão aí! Vamos apertar aqui! Deixa o elevador aqui, né? Sabes que hacia allí esta nadie desciende bajo tierra, ¿verdad? Lo sé. Mira, tío, es territorio enemigo. Quiero decir que ya es horrible luchar contra esas cosas fuera, a la luz del día. Pero bajo tierra, en la oscuridad. Sí, quizás sea complicado. Pero oye, no se lo digas a Bill. Ya está cagado de miedo. Que isso, Moji? Tá ficando com medo aí? Vamos lá. Eu não tenho medo de nada, cara. Eu jogo Silent Hill lá de madrugada. Né? A gente tá entrando num barco, é isso, Vinícius? Não sei, cara. Tem caminho, tem nessa questão. Ali, ó, tem uma luz ali, ó. Siga para a luz, quero lá. Tem um computador ali, uns negócios aqui, muito estranho. É. Tem que ir nessa bagaça. Ih, ficou escuro. Opa. Ver, Cole, estamos dentro. Por que habéis tardado tanto? Llevamos aquí al menos 2 minutos. Bien hecho, sabiondo. Danos tu ubicación. El sótano. Y está húmedo. Control, aquí Delta. Estamos dentro. Recibido. Seguid por la fábrica hasta que encontréis la sala de control de los carros. Usaré los carros para llevaros hasta la mina. Delta, no podemos perder el tiempo en saludos. Tenemos que encontrar esa sala de control. Cuidado con el coco. A ver si podéis volver a encender las luces. Delta 1, corto y cambio. Beleza, Vinícius, vem pra cá. Onde é que você tá? Está cerrada. Tô abrindo uma porta aqui. Beleza, eu também tô abrindo uma. Que porcaria é essa? Que isso? Eita. Para.
cara tá me cercando aqui, que merda. Tá tudo escuro, não vou chegar nada. Eu também não tô enxergando nada, cara. Ai, meu Deus. Eu não sei porque a gente se dividiu, cara. Eu entendi agora. Eu também não. Tô ficando com medo desse jogo, velho. Tá parecendo Dead Space isso agora, cara. Você acha? Alguém louco. Ó, oh, nos encontramos do além. É, bro. Has conseguido. Apágalas, ¿quieres? Da igual. Necesitamos un código de seguridad. ¿Tienes uno? Sí, en los otros pantalones. ¿Y ahora? ¿Y el código de seguridad? Código. Toma. E eu acho que não é por aqui, Vinícius. Temos que descobrir o código, infelizmente. Aqui, Vinícius, parece que tem uma porta aqui, ó. Aí, consegui. Vambora. Que isso já. Tá. Ali tem um cara ali, olha! Alto el fuego! Cerdo. Por fim, el equipo de rescate. ¿Qué haces aquí? Estaba esperándote. Estoy listo. Estamos buscando la sala de control de los carros. ¿Dónde está? Bien, tenéis que bajar al piso de la fábrica por esa puerta, pero está cerrada. ¿Qué te parece si nos ayudas a abrirla? ¿Quién? ¿Yo? ¿No nos vamos? Aún no. Vamos. Está más. ¿Qué? ¿Va a nos ayudar, Axel? Aquí, Delta 1. Yo acho que sí. Según lo planeado. Pero tenemos a un superviviente con nosotros. ¡No, mierda! Pregúntale si ha visto algún Geobot. Aún necesito uno para nuestro Junker. Oye, Vir, sigue buscando esa sala de control de los carros. Corto y cambio. Beleza, acho que ele vai abrir a porta, né, Vinícius? Pera aí, eu peguei uma pistola, tá? Que zoeira. Deixa eu pegar minha fonte de volta. Aí, Vinícius, ele abriu a porta. Delta 2, adelante. Cuidado con los conductos. Tô vendo que esse velho vai morrer, cara. Não vais a crer onde hemos estado. Podem dar-nos a ubicação de Delta 2? As leituras do Gear são confusas. Parece que estão... Porra, é essa? O sistema de alcantarillado? Ai, merda, por todas partes! Venga, Bill. Não te viene mal um pouquinho de esto. Mejora tu sistema imune. Sim, sí, também genera enfermedades. Delta 2, corte e cambio. Não pode ser. Game a coach de voz, que isso? Que é isso? Tá aí, cadê? Aqui, essa porta não abre. Nos vamos, ó. Nos vamos, ó. Ô Vinícius, cadê tu? O cara tá te chamando. Pera aí. Nos vamos, não? Olá, chico. Puedo lerlos a mais de um quilômetro. Vete a la mierda, tío. Olha os caras aqui embaixo, mano. É, que pra eu pensei que esses dois Emané já tinham até morrido. Nos veremos en los carros. Dois Emané. Então, que tá de escuridão é essa, velho? Não gosto disso. Aí, pronto. Só me lembra aqueles pássaros malucos te matando. É. Vamos, que me passa aqui. Queda trabajo por hacer. ¿Es por ahí? Si nos quedamos aquí, seguro que nos mata. Debe ser. ¿No era pular pela porta? O velho está indo por ali, né? Sim. Si atajamos por aquí, estaremos bien. Tem nada por aqui. Eita, o velho caiu. Aonde? Morreu. Aonde? Caiu? Eu sabia que o velho ia morrer. Ih, os bichos comendo ele, né? Mira pra onde pisas. Como odio este lugar. Mas já era. Droga. Tô sozinho agora. Vamos. Cuidado. Eita, eu caí, Vinícius, eu caí. Morri! E agora? Quem vai me ajudar?
E agora, quem poderá me defender? Eu não consigo ir aí, infelizmente. E se eu ir aí, eu vou morrer. E agora? Agora é isso que eu tenho. Tem que ir, porque se eu morrer, acabou o negócio. É. Eita, onde é que tu tá? Tô tentando ir aí, mas... Caraca! Caraca, isso, chupacabra! Morre! Tão achando que tão aonde? Ih! Maldição! Pior que eu não consigo nem olhar pro lado aqui. Vem, vou te salvar pra te me ajudar nessa parte. Olha, só daqui! Eu vi teus pés ali! Os bichos tão me seguindo hoje! Olha, levanta! Ah! Beleza! Tensa essa parte. Aqui, bicho. Ué, não tô enxergando nada, cara. Vamos achar um lugar pra sair, mas que eles são infinitos. Achei muito uma escada, vem. Vá. Eles não sabem, eu acho. Onde que você tá? Tô aqui. Eita, conseguimos sair de lá. Pra que lado que é agora, Vinícius? É aqui, Mogi, só que não podemos cair. É. Cuidado onde tu pisa, só. Tu... Beleza, vamos. Ó, aqui eu acho que cai. Ó. O bicho não para de gritar. Ali, ó. Você vai tentar pegar? Sim! Não! Para com isso! Quase caí aí. Ai! Outra vez que eu quase caí. Cheguei. Pegamos, moço. Pegamos. Beleza, eu acho que o caminho é por aqui. Não é por lá, não. A gente vem daí, moço. Vai cair! Ah não, né, mano? E agora? É, não devia ter voltado. Não, pode, fica aí que eu tô indo de volta. Ai, sobe a escada. Tenta não morrer só. Beleza. Eu tô voltando por aqui. Esse bicho não para de gritar. Você tá onde, Vinícius? Eu tô naquela parte. Tá, eu também tô aqui, mas não tô te vendo. Olha. Mogi. Tá, mas pra que lado que é? É pra lá, Vinícius. Aonde? Tá naquela porta lá, tem um botão. Aqui não tem saída. Tem até me seguir pra esse lado aqui, ó. Que voz irritante do caralho. Cadê tu, Mogi? Aonde tu viu o botão? Lá na porta, lá. Ah, caí de novo. Boa. Que porta? Não tô vendo. Pô, tu não viu a porta aí? Lá, na tua frente, lá. Já vi, eu acho. Mas como é que eu vou até ali? Essa é a pergunta de $1 milhão. Eu acho que eu sei, a gente tava indo pelo caminho certo, mas não tava indo pelo caminho certo. Acho que se der a volta... Ó, tem que ir pelo cantinho aqui, ó. Achei o caminho, gente. Já era.
Da onde a gente pegou a Cog lá, é por aquele caminho. Aí, Mogi, consegui. E eu não consegui. Acho que se eu marcar o checkpoint, tu aparece aqui num bug aqui. Toma. Você foi por onde isso aí? Sabe onde a gente pegou o Cog lá? Onde eu peguei lá? Sei. É por aquele canto, tu vai no cantinho que tu vai parar naquela porta. Aí, já apareci aqui. É. Checkpoint, acho que foi. Sim, checkpoint. Vamos lá, vamos lá. É, esse bicho tá bem paradão, cadê os monstros? Que negócio é aquele? Ah, onde a gente tá, cara? Para de gritar, bicho! Eita, olha tanto de bicho que tem aí! Ah, tem um monte de mim. Bicho maluco, velho. Vamos por aqui, eu acho que é por aqui. Só pode. Aí, uma válvula. Vai que eu acho que vou ter que te dar cobertura. Ou não. Bora lá. Vou pegar munição. Ah, não vou pegar arma. Tem munição aqui, Mogi. Onde é que você tá? Aqui é nessa porta. Tem aqui, ó. Achou? Sim. Beleza. Pra que lado agora? Coisa vi? Brilhando é essa aqui. Uma arma. Ah, uma pistola. Calma. Não posso parar o trem. Tenéis bom aspecto, chicos. E também oléis bem. Não quero oírlo, tio. Achei esse cara aqui. Como quieras, tio. ¿Qué pasa con el resonador, Cole? ¿Aún está entero? Ya lo sabes, el tren funciona de maravilla. Parece que a gente vai pegar um trem, né, Vinícius? Parece. Não dá pra apertar esse botão aí? Não. Então não é por aqui. Aí. Eu vou abrir uma porta aqui, vamos ver o que é. Aí. Eita, tá vindo os monstros lá de cima. É o teto. Olha. Cara, não tô enxergando nada direito, tá tudo muito escuro aqui, cara. É, totalmente escuro isso, né? Vai ficar teto. Tem louco ali, olha a impressão, velho. Estão atirando? Morre! É, são os loucos. Morre. Sai daqui de cabo explosivo. De cabo explosivo. Opa! Mais uma, velho. Granada. Ó, a musiquinha ficou mais intensa. É isso que eu tô vendo. Bem da hora, tá? Beleza. É, eu só não sei. Eita! Ah. Eu vou morrer assim. Nossa!
Cara, isso vamos procura um trem aí. Isso aqui é o trilho do trem. Vamos reto pra lá então, né? A gente tem que encontrar um trem, Vinícius. É. Bom, teria que ser aqui, né? Mas não tem nada, velho. Não deve ser o trem isso aí. Vamos pro outro lado, né? Estamos totalmente perdidos. Ah, deve ser por aqui. Isso aqui é o trem? Não. Acho que isso aqui que é o trem, mas tá fechado. Vamos investigar. E a musiquinha parou? Não, começou de novo. Nesse escuro fica difícil chegar alguma droga. Ah, encontrei aqui. Tenta me seguir. Um boomer! Eita, e agora? Tenta me seguir, Vinícius. Tô tentando. Eles estão vindo, achando... cara. Não tô achando o caminho hoje. Cadê esse monstro? O Eto chegou aí, mas... Bah, foi tempo. Beleza, cara. É aqui. Só te esperando, Vinícius. Chegando. Pera aí. Pegar as granadas. O Jack aqui tá tentando abrir a porta. Cheguei. Que escuridão tá esse episódio. É, eu vou dar uma clareada com os efeitos especiais do Sony Vegas. É. E aí, já acaba isso aí, já. Beleza. Opa, munição. Controla aqui, Delta. Usa as vagonetes. Na sala de control de los carros. Recibido, Delta. Que todo el mundo coja cada uno en vuestro carro, tarados. Yo no me pongo a tu lado. ¿Qué? Acabemos con esto. Caramba, e agora? Pra que lado? Tem um botão pra apertar aqui. Ah, abriu ali uma porta. É, então. Ah, entramos no trem, Vinícius. Cagámoslo. Iua! É nóis. Tá, e vocês estão ficando pra trás? Hã? Só eu que tô indo? Não, eu tô indo também, só que chegou. Ó. Oh. Eita. Control, nos dirigimos al horno. Desvía los carros. Anya, vamos hacia el fuego. Desvía los carros, ahora. E o carro virou? Ah, ainda bem que virou, porque a gente pega fogo. Cara. Eita. Vou morrer assim, cara. Cuidado, meu. Fica alerta. Venga, hombre. El tren está a salvo en los raíles. Isso aqui podia ser um pouquinho mais rápido, né? Ah. Que parece trem fantasma, cara. Nossa, cheguei uma parte que tem lava, eu acho. Uma impressão. Eu queria saber onde é que tu tá, cara. Eu não sei. Tá, tu tá ali, ó. Isso aí é lava, moxa. É, acho que é uma. Isso aqui é uma fábrica, né? Uma metalúrgica, eu acho. É, só pode. Calma um dia, né? Uma porta se abre. Você tá na minha frente e eu fui antes que tu ainda. É?
quase morri, que cara que... Eita. Nossa, tô indo pro subsolo agora, Vinícius. Também. Bora, bora, bora com o trem. Ou o trenzinho aqui, né? Vamos, mete velocidade nesse que eu tô... Preparei, tio. Eita. Cheguei. Ai, esse é nóis. Eita, os caras aí. Oh, isso ha sido divertido. Controla aqui. Meio maluco esse loira, né? Mas o Vinícius tá marcando tempo. Tô, se preocupa, não. Las plataformas de perforación están ahí delante, en la sala central. ¿Lo habéis oído, chicos? Sí. Pues vamos. Cadê tu, hoje? Eu tô aqui, onde, do outro lado. Bah, eu tô com o negão aqui. Infelizmente não vamos ficar. Eu tô com o negão. Segui em frente apertando os botões pra abrir as portas aqui. É, bugou meu botão aqui. Não, meu tá assim também. Amigo! Agora abriu. Agora foi. Vamos lá, loiro. Vamos? Não gosto de ti, mas bora aqui pra batalha. Vai. Você. Dá a cobertura aí, filho. Process. Abrindo as portas aqui. Eita. Tem umas trancadinhas aqui básicas. Beleza. Opa, eita, granada. Negão me assustou aqui. Espera, estou subindo as plataformas. Ai, estou te encontrando ali. Porra, que barulho é esse? A mulher tem que subir as plataformas, senão não vou conseguir seguir em frente. Ah, tô te vendo aqui, Vinícius. Aonde? Aí, do seu lado. Tá aí, pra onde tem que ir? Tem que esperar? Sei lá. Kik! Boomer, tá de brincadeira. Eita! Sai! Ah! Droga! Tá um tio desgraçado ali, ó. Para com isso, eu vou morrer! Ajuda, Marie! Maldita seja! Mogi, até o teu aí tá se atirando em mim. Ai, ai, ai. Onde é que tá o... Onde é que tá o Boomer aí, cara? Granada em tipo. Eu já tô aqui no lugar aqui que é pra tá. Olha lá o cara ali, deixa eu matar. Morre, filho. Todo el mundo a su plataforma. Aí. Control aquí Delta. Estamos en las plataformas de perforación. Recibido. Enviando plataformas abajo. Una vez que estéis en la mina, tendréis que encontrar la estación de bombeo y colocar ese resonador. Hacedlo antes de que amanezca. No querréis estar ahí cuando vuelvan los Kree. Ah, eu já sei qual que é o objetivo da nossa missão. É a gente ir na casa dos loucos, né? Eles moram debaixo da terra e explodir com tudo. Ah. Tava descendo pra caramba, tava. É, a gente já tá no subsolo, ó. A gente vai jogar uma bomba nuclear aqui embaixo. Bom, já se empolgamos demais, o tempo ultrapassou já bem o limite aqui. E vamos tá encerrando aí, vou encerrar aqui já. Espero que vocês tenham gostado aí de mais um episódio do X-Play. Acompanha aí, se você tá acompanhando aí. Acompanha outros X-Play do canal e...
Conto com seu feedback aí no vídeo. Então, um abraço a todos, deixa o resto por hoje e não se esqueça de visitar o vídeo do Mogi, ver lá e também o canal dele. Um abraço a todos e... É isso aí, galera. O link do canal do Vinícius, do vídeo dele, vai estar na descrição. É só ir lá, se inscrever, assistir o vídeo e já era. Isso aí, então, vamos lá. Falou! Pois mesmo.